Agora com vocês, depois que eu demonstrei o tênis aí, com uma calça clara e outra escura, e também usando uma bermuda, como se pode ver pelo vídeo, um modelinho da Oakley. Já vou mostrar aqui para vocês o nome dele, é o Oakley River, na cor aqui marrom escuro. Tá aqui o site da Oakley, o código de barras, o código 41, tudo certinho aí para você poder conferir. Como você pode ver aqui, a caixa já veio bem danificada, veio com um rasgo aqui bem enorme. Além disso, ela veio bem amassada e bem danificada mesmo, bem avariada, veio bem amassada aqui nessa parte. Importante de atenção, tanto para a marca Oakley, tanto para a transportadora da loja. Vou tirar aqui o tênis para você poder conferir. Já vou dar um visual aqui dele para vocês de primeira. Tá aqui a parte lateral dele, tá aqui a parte do bico, tá aqui a outra lateral do tênis. As laterais aqui são diferentes. Essa lateral aqui não tem o símbolo da Oakley, essa aqui já tem, que é a parte do cardaço. Aqui a parte traseira do tênis, coloquei o nome da Oakley. Aqui a sola, uma sola aí muito boa, aqui dispensa comentários. Tem um grip excelente e também uma sola bem durável, mas bem durável mesmo. Não só a sola, mas o tênis em si, típico da marca Oakley, fazer tênis bem robusto e bem duráveis mesmo. Aqui um tênis praticamente feito em couro sintético. Aqui a parte do cardaço, aqui a parte da língua, coloquei da Oakley. Vou tirar aqui a palmilha para vocês poderem conferir. E tá aqui a palmilha do tênis, palmilha aí na medida, não é tão fina nem tão grossa. Vem com o logo estampado aqui da Oakley. Aqui a língua do tênis, com a etiquetinha padrão da Oakley, com mais informações sobre ele. Como vocês podem ver, um modelo feito no Brasil, aqui no nosso BR mesmo. E pessoal, esse foi o vídeo, tá? O vídeo é bem objetivo para demonstrar esse modelo aqui no pé. Qualquer dúvida que vocês têm em relação a ele, deixe os comentários aqui embaixo, que eu vou responder a todos da melhor forma possível, sempre visando ajudar vocês de alguma forma. Então, até o próximo vídeo e até o próximo tênis, pessoal. Tchau, tchau!